Oi, amigos, tudo bom com vocês? Espero que sim. Ó, o vídeo de hoje é bem legal, bem interessante. Isso aqui que eu tô fazendo é uma ganache falsa. Tem aquela ganache que a gente pega o chocolate e derrete com o creme de leite, né? Alguns colocam margarina, né? Mas é a verdadeira, que é com o chocolate mesmo, a barra, né? Do chocolate nobre. Esse daqui não, esse daqui é quando você tá sem o chocolate nobre, mas tem o chocolate em pó. Então você mistura uma latinha de creme de leite, 4 colheres de sopa de açúcar refinado e 4 colheres de sopa de chocolate em pó. Pronto, você tem o seu ganache falso. Mistura aqui, ó, vai misturando, vai misturando, antes de ir ao fogo. E aí você leva no fogo e você vai ver o resultado. Gente, olha o ponto aqui, ó. Tá vendo? Ele baixou bastante. Esse é o ponto. Agora a gente desliga e ele baixa mais ainda. Aí você deixa ele esfriar, né? Temperatura ambiente, pode usar. Beleza, aqui é essa ganache, ó, tá vendo? É uma beleza. Você pode enfeitar suas coisas, ó. Muito bom. E o brilho dela, né? De chocolate. Maravilhoso. Experimentar aqui. Tá bom demais. Aqui, que bonito que eu fiz. Tá muito bom, gente. Eu vou deixar a receitinha aí embaixo nos comentários, no, na descrição. Um beijo e até o próximo vídeo.